We just want to find her. Victor Bischoff and his family are worried sick 700 miles away in Austin, Texas. His younger sister, 39 year old Marina Bischoff, disappeared from Kansas City May 28th. This hit on our stomach is just, uh, it's killing us. Flyers are posted in neighborhoods where Marina was last seen walking toward I 435. This one here in the Northland at Pleasant Valley and Crystal Avenue, right down the road from Shoal Creek Police Department. Kansas City police say the night before she disappeared, an officer arrested Marina for DUI and leaving the scene of an accident police say she returned to the crash officers say marina told them she had been drinking she was arrested and released the next morning without her cell phone or keys that is 100% out of character for her. bischoff believes it has more to do with her mental illness he says marina works as a social worker at children's mercy with the lingering threat of covid-19 her job there changed he said she had been helping in urgent care bischoff is sure the pandemic played a part in her depression and isolation worsening. it was very loving person uh, she uses a lot of her experience and a lot of her uh, depression in her favor to be able to help uh, kids that are in challenging situations children's mercy sent fox for a statement saying all of us at children's mercy are hoping for her safe return about a hundred volunteers mostly from the hospital put that into action holding a search at the police academy bischoff drove in to help but without any clues turning up his family is holding on to hope we want her to know that everybody's looking for her. We love her very much. Reagan Porter, Fox 4 News. Tonight, a family is desperate for help after a 39 year old social worker went missing. They are hopeful you'll take a look at her picture and help find her. I hope to be able to find my sister. Marina Bischoff hasn't been seen in nearly 10 days. Bischoff, a social worker at Children's Mercy Hospital, disappeared back on May 28th. What led up to her disappearance is a bit hazy. She'd been in a car crash and spent the night at Kansas City, Missouri's Shoal Creek Station. Her brother says Marina called three people to come get her, but ended up walking out of the police station on her own late at night in the rain. The police station does have video of her. Uh, she was very disoriented in the uh, police station itself in the parking lot. Um, then she walked out towards the street where they no longer have any any video of her. Uh, any longer. What makes her disappearance so troubling for her family is that Marina suffers from depression and had been very down in recent days. They say it was due to fears of COVID-19. They say even her text messages carried a sad tone. She was not as as cheerful as she usually is and just very down. In general, regarding COVID, family and friends passed out flyers near her Northland apartment and near the area where she'd crashed days before, hoping someone somewhere had seen her. Loved ones say Marina is quiet and introvert, but not when it comes to her job helping children. They say she uses her own depression to better understand what her young clients are going through. Victor and Marina's parents still live in Brazil and are unable to travel due to being high risk for COVID 19 complications. Tonight, they're all waiting and watching for any sign of Marina. And we reached out to Kansas City Police today to get some clarification on Marina's case. And we were told that's being handled by the Missing Persons Unit. And any information they have right now can be found on the flyer we've shown you. If you've seen her or you think you see her, Call the Tips Hotline ou 911. Um Tatiano dessa. Gente boa, gente bonita, boa tarde. Boa tarde a vocês da comunidade brasileira, boa tarde, Kansas City, vocês que estão acompanhando daí, é, é um prazer enorme estar servindo a comunidade de vocês no dia de hoje. Hoje vamos falar novamente sobre a garota que está desaparecida. Marina Bischoff está desaparecida desde o dia 28 de maio. Eu peço a vocês que nos ajudem compartilhando para que a gente alcance milhares de pessoas e que a gente tenha sucesso nesse caso. Eu peço a todos vocês que compartilhem nesse exato momento. Essa é a foto. Da Marina, desde o dia 28 de maio, ela está desaparecida. Ontem entrevistamos o irmão dela, o Victor Bischoff, o qual também passou alguns detalhes, está aí na nossa página. Caso você queira saber mais sobre o caso da Marina Bischoff, eu peço, comunidade brasileira, que vocês possam nos ajudar compartilhando esse live, nos ajude para que a gente possa encontrar essa jovem Marina Bischoff, que está em Kansas City. Kansas City é o estado que ela mora e ela também faltou o trabalho, segundo informações vindas do irmão. Familiares no Brasil estão preocupado com o desaparecimento da Marina Bischoff. Ainda na entrevista ontem, perguntamos ao Victor Bischoff se... A Marina já havia feito algo assim, desaparecido e depois é, voltado. Ele falou que nunca aconteceu isso. Então é um fato preocupante, um desaparecimento aí, o qual a polícia já está envolvida. Parabéns à polícia que rapidamente já fez o Missing Police Report, está trabalhando no caso. O irmão também contratou investigadores privados para estar buscando. É, pela Marina Bischoff, que tem 39 anos. Essa é a foto mais recente dela. Acredito eu que seja a foto da drive license dela, da carteira de motorista. Então eu peço a vocês da comunidade brasileira, por favor, nos ajudem compartilhando esse live de muita importância a familiares dessa, dessa jovem que está preocupados. O irmão que quase não dorme falou comigo no off, super preocupado. O telefone dela está desligado. É, ligamos várias vezes ontem para ver se conseguimos algum contato com ela. Infelizmente, não tivemos sucesso. Preciso que a comunidade brasileira nos ajudem. Eu sei que é verão agora, muita gente aí curtindo praia, muita gente aí estar fora nesse exato momento, mas para vocês que está nos acompanhando agora, ou até mesmo para você que vai assistir essa nossa live é, mais tarde, eu quero que vocês nos ajudem compartilhando. Vamos ajudar a encontrar a Marina Bischoff, de 39 anos, que está desaparecida desde o dia 28 de maio. 28 de maio foi o dia que ela desapareceu deixou de dar notícia para a família. Aí está a foto a foto da Marina Bischoff de 39 anos. Peço à comunidade que compartilhe para nos ajudar. Gente boa, gente bonita, Tatiana tá dessa Entramos no caso ontem e vamos se insistir para que a gente consiga encontrar essa jovem que está desaparecida. Ainda em entrevista com o irmão, o irmão falou que ela estava um pouco preocupada e até mesmo estressada é, no trabalho, acredito ali, como enfermeira, é, falando sobre a falta dos equipamentos e estava muito perturbada, muito preocupada, estressadíssima, e agora essa jovem está desaparecida. Se você sabe do paradeiro dela, se você sabe onde ela está, por favor, entre em contato com a nossa redação pelo número 617-970-8850. 617, -970 -8850, 617 -970 -8850, 8850. É de muita importância que vocês possam compartilhar esse live. Ela ainda está desaparecida. Como eu falei aqui, o irmão, o irmão dela contratou investigadores privados. A polícia já está no caso, porém não foi encontrada. Preciso que vocês compartilhem, vocês de quem Cities que nos acompanha, por favor, comunidade aí nos ajude compartilhando aí na região de vocês que é o local onde ela mora eu peço a vocês que por favor nos dê essa força aí tá bom é, estamos é, entrando em contato com a polícia também para que a gente tenha mais informações sobre o que está acontecendo e ligando também para descobrir quem que vendeu o carro para ela se você sabe quem vendeu o carro eu sei que é há 10 anos atrás mas eu tenho esperança de encontrar a pessoa que vendeu o carro queremos saber a informação do carro se esse carro tem GPS para que a polícia possa assim acionar o GPS desse carro se necessário for mas esperamos encontrar ela em breve ela está desaparecida precisamos da comunidade brasileira em peso para que a gente possa encontrar. 39 anos de idade, Marina é uma mulher trabalhadeira, nunca faltou o trabalho, sempre chegou antes do horário, nunca nem sequer chegou atrasada. Então, é preocupante sim para os familiares, para seus colegas de trabalho. Então, é necessário a gente ajudar essa família. Vamos ajudar essa família para que a gente consiga chegar até o paradeiro dela e descobrir o que de fato está acontecendo. Peço a vocês da comunidade que me ajudem mais uma vez, mais um caso no meio da nossa comunidade brasileira aqui nos Estados Unidos. Preciso da ajuda de vocês, preciso que vocês nos ajudem compartilhando. Tudo que você precisa fazer é compartilhar esse live para que a gente alcance milhares de pessoas e assim ter sucesso nesse caso. Que chega aí para a gente aí, essa jovem Marina, de 39 anos, Marina Bischoff, está desaparecida desde o dia 28 de maio, o celular dela está desligado e ninguém tem notícia dela. Perguntando ao irmão se a polícia havia ido até a residência dela. O irmão respondeu que sim, que a polícia entrou dentro da casa para averiguar se ela estava lá dentro. Ela não estava dentro da casa. Não foi encontrado o carro dela ali na residência. Então, gente, é preocupante, sim. Precisamos saber o que aconteceu com a Marina Bischoff. O Victor está muito preocupado. Estamos. É, fazendo o possível para que a gente tenha a informação dela o mais rápido possível. Conto com vocês para que vocês possam nos ajudar nesse caso. Mais um caso no meio da nossa comunidade brasileira. Por isso, gente, que a gente fala aqui sobre a união da comunidade. A união faz a força. E vocês fazem essa força acontecer quando vocês se unem e começam a compartilhar e ajudar. Essa jovem. Está desaparecida, não sabemos ainda o paradeiro dela. Polícia está no caso, já foi contratado também investigadores privados, através da família do irmão, o qual falou conosco aqui. E é muito importante muito importante que vocês possam compartilhar esse Live para que a gente consiga chegar e encontrar informações sobre. Essa jovem a Marina Bischoff. Não vamos descansar até que a gente encontre ela ou qualquer informação dela. Se você sabe onde ela está, se você sabe o que está acontecendo com a Marina, e se você acha que é um caso de emergência, por favor, não ligue para a nossa redação, ligue para o 91, que é o número de emergência. Se caso ela está ok, se ela está bem, você sabe onde ela está. Liga para a nossa redação se ela não, não estiver passando por nenhum tipo de perigo. Então liga para a nossa redação através do número 617 970 8850. 617 970 8850 é o número que você precisa ligar para entrar em contato com a nossa Redação, preciso de cada um de vocês nesse exato momento. Então, vocês aí que tem grupos aqui na região de Boston, aí em Kansas City, em, na Califórnia, de qualquer parte que você nos acompanha, por favor, não importa o local que você esteja, se você compartilhar, com certeza vai chegar até alguém que tenha informação. Sobre essa jovem Marina Bischoff, de 39 anos, desaparecida desde o dia 28 de maio. Ainda ontem entrevistamos o irmão dela, o Victor Bischoff, o qual passou o contato dele também, o número de telefone dele. Você também tem essa opção de estar ligando para o Victor, caso você deseja. Ou também, se você sabe que ela está passando por algum risco, por favor, ligue para o 911. Se você sabe onde ela está e se ela estiver passando algum perigo, por favor, ligue para o 911 ou até mesmo para a polícia local. Aí está o nosso número: 617-970-8850. Se você tem qualquer informação e você fala: Olha, Tatiano, não quero me envolver, eu prometo para você que toda a informação que você passar para a nossa equipe, essa informação será mantida confidencial. Aqui, é a nossa palavra de garantia que o seu nome não será revelado de modo algum, tá bom? É uma promessa da nossa equipe, é uma promessa minha que jamais irei passar qualquer informação sua, se caso você vim passar informação para a nossa redação. Não iremos passar sua informação para ninguém. É uma promessa da nossa redação, da nossa equipe. E eu espero que vocês liguem dando informação sobre o paradeiro dessa jovem Marina Bischoff, 39 anos. Está faltando trabalho, é todos preocupados, ela nunca faltou um dia de trabalho, nunca chegou atrasada no trabalho. Ou seja,. Ela já tem 39 anos, não é um, uma garotinha irresponsável, é uma pessoa madura, uma pessoa responsável. Então a gente precisa encontrar essa jovem. Vamos procurar saber onde ela está. Por favor, se você tem qualquer informação, ligue 617-970-8850, o número da nossa redação. Prometemos a você que qualquer informação passada aqui para a nossa redação, vamos manter confidencial. Ninguém vai saber que você nos ligou, ninguém vai saber quem você é, nos deu qualquer informação, e para garantir isso, mandamos um texto para você com nosso credencial, garantindo isso, né, para que você tenha algo é, em, em mãos também, é, onde está ali escrito que a gente jamais irá. Dizer quem está passando a informação para a nossa redação. Então, por favor, se você viu ela, se você sabe onde ela está, entre em contato. Familiares estão preocupados. Familiares no Brasil estão preocupados. A mãe dela tentando vir para os Estados Unidos, mas o irmão dela falou na nossa entrevista ontem que a mãe dela não está muito bem de saúde e tem problema respiratório, então por isso que ele prefere que a mãe não venha até os Estados Unidos, está evitando isso e esperamos que com nosso meio de comunicação podemos ajudar, possamos ajudar essa família de uma forma rápida e que alcance pessoas aí talvez em, em Kansas City, talvez em um outro estado que ela esteja, talvez em qualquer outro lugar, qualquer informação que você tiver, você passar e a gente resolver esse caso de uma forma rápida, tá bom? Parabéns à polícia de Kansas City que não pensou duas vezes, já fez o missing police report, já está, já publicou ali na página dele da polícia, da página oficial. Parabéns a vocês aí pelo trabalho. Espero que todos nós possamos ter sucesso nesse caso. Peço à comunidade brasileira que nos ajudem, por favor. É de muita importância de muita importância que você possa sim é, nos ajudar. Emelina, é, obrigado por estar nos acompanhando e nos ajudando aí. Também temos a Carribeiro, a Carribeiro que já está aí ligadinha conosco aí. Muito obrigado, Carribeiro, por estar nos acompanhando. Aqui quem fala é o Tatiano Dessa, diretamente de Boston, Estados Unidos, servindo a comunidade brasileira e acreditando na minha comunidade. É por isso que eu luto por vocês, porque eu acredito que vocês também Apoia esse programa, apoia o nosso trabalho. Obrigado a vocês que compartilham, obrigado a vocês que têm um respeito para o nosso programa, obrigado a vocês que acreditam no nosso trabalho. Tá bom? Agradeço de coração. Eu sei que vocês têm sido bênçãos nas nossas vidas aqui e têm abençoado é, o nosso programa. E eu sei que essa missão foi dada para ela ser cumprida. Então, vamos encontrar sim a Marina. Ela que está desaparecida desde o dia 28 de maio desse ano. Vamos deixar a foto dela aí, para que você possa compartilhar, ao tempo de você compartilhar essa live. É, tem aqui a Vânia, que é isso. Vânia Souza, boa tarde para você. A Marina Bischoff, 39 anos, está desaparecida desde o dia 28 de maio. Se você puder nos ajudar a compartilhar esse Live, agradeço a você, tá bom? É, nos ajuda aí compartilhando para que a gente possa é, ajudar nesse caso. Também quero mandar meu forte abraço aí para a da Silva Rodrigues Gilmar, que está sempre conosco. Obrigadão aí ao Da Silva Rodrigues. É, Caroline Alves, obrigado a você aí por estar aí é, nos ajudando também, compartilhando. Delma Félix, boa tarde a você também. A Guinaldo Maria Santana, obrigado a você por estar nos acompanhando. Vânia, um boa tarde para você. Marcos Oliveira. Obrigado aí por estar nos acompanhando, tá bom? A presença de vocês aqui é muito importante, principalmente nesse caso aí que estamos acompanhando aí da Marina Bischoff de 39 anos que está desaparecida desde o dia 28, 28 de maio desse ano. Espero que vocês nos ajudem aí, é, tá aí também. É, Maurizete, o Maurizete Lemos Deus tem misericórdia Obrigado meu querido Que vocês possam aí nos ajudar aí Compartilhando Também tá o Marcos aí, boa tarde meu amigo É o Chocolate, com certeza Eu sei que é você Chocolate Grande amigo aí, que Deus abençoe Você aí, que ilumine aí o seu caminho Obrigado por estar Nos acompanhando, compartilha Esse live aí, para nos ajudar Aqui, tá bom meu amigo? É isso aí o Maurizete também aí está nos acompanhando. Muito boa tarde, meu querido. Que Deus abençoe aí vocês que já nos acompanham, nosso trabalho aí. Esse é um trabalho sério. Viemos aqui, não foi para brincar, viemos aqui para um trabalho sério e em busca de informações dessa jovem Marina Bischoff, de 39 anos. Ainda na nossa entrevista ontem, perguntando ao Victor Bischoff se ela era casada ou se ela tinha namorado. Segundo ele, é uma mulher solteira, não é? Não é casada. Também não se sabe se ela tem algum namorado. Todas essas informações, informações importantes para a nossa redação. E também estamos repassando essas informações para vocês que nos acompanham. Por favor. Nos ajude a compartilhar esse live. É muito importante. Vai nos grupos aí, geral, compartilha para que as pessoas possam assistir, para que as pessoas saibam o que a gente está buscando pela Marina. Eu preciso da ajuda de vocês, preciso da ajuda da comunidade brasileira. Não estamos aqui brincando. Esse é um trabalho sério que levamos muito a sério. Eu preciso da ajuda de cada um de vocês, que vocês possam compartilhar nesses grupos, nesses bazares. Atenção vocês aí dos bazares, ajudem aí compartilhando esse live. Marina Bischoff está desaparecida desde o dia 28 de maio. Nenhuma informação ainda. Familiares bastante preocupados. Familiares já contratou aí investigadores privados para que pudesse ter sucesso... Né? nesse caso com mais rapidez, mas ainda não temos nada positivo nesse exato momento. então se você sabe de alguma coisa, se você sabe aonde ela se encontra por favor você pode ligar para o nosso para o nosso número aqui da nossa redação o zero é o número da nossa redação o qual você vai poder falar conosco e qualquer informação temos a promessa para você que nos passa informação que será mantida confidencial qualquer informação vindo de você aí que está nos acompanhando muito obrigado muito obrigado pelo carinho e pela força da comunidade brasileira dos Estados Unidos também vocês que nos acompanham de outros países como a Alemanha a Itália a Pessoas do Japão que já entraram em contato com a gente, muito obrigado à comunidade do Japão, vocês aí do Japão, obrigado aí vocês da Alemanha, que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe a todos vocês também que está no Brasil acompanhando nosso trabalho, que Deus abençoe a cada um de vocês e vamos continuar nessa busca aí. Marina Bischoff, 39 anos, está desaparecida desde o dia 28 de maio desse ano. O número para você ligar é o 617 970 -8850. se você sabe onde ela tá se você sabe o que está acontecendo, se você viu a Marina Bischoff em qualquer lugar, por favor, entra em contato com nossa equipe, que é de muita importância a sua informação. A polícia já está no caso, a polícia de Kansas City já está nesse caso, também na página da Kansas City Police Department já está lá a foto dela, onde eles publicaram ainda ontem. E é de parabenizar com certeza os policiais de Kansas City, que levou a sério esse desaparecimento também. Policiais já foram até a casa dela, entraram na casa dela. Não tem rastro dela, ela não está dentro da casa dela. Investigadores privados também foram ainda ontem na casa, não conseguiram achar ela. Estamos nesse momento querendo informação do carro dela. Sabemos que é um Toyota Corolla branco, não se sabe ainda o ano, está entre 2008 e 2010. Ainda estamos aí tentando colher essa informação. Sabemos que é aproximadamente 10 anos que ela comprou esse carro, mas se você sabe onde ela comprou esse carro, se você conhece o dealer que ela comprou esse carro, por favor, a informação que temos é que esse carro foi comprado em Ohio, se você sabe quem é, se você sabe onde eles estão, por favor, entra em contato pelo número 617 zero. 8850. A razão para isso: queremos descobrir se o carro dela tem o GPS. Se o carro tem GPS, é provável que é, conseguimos ativar o GPS para saber onde o carro está. Logicamente, com a ordem judicial, já é um trabalho para a polícia, mas o que queremos encontrar, pelo menos, é a informação do carro como registro, o número de registro e todas essas informações que é importante aqui para a nossa equipe. Vamos estar passando informações importantes para a polícia, para que a polícia também consiga ter acesso às informações. Porém, todas as informações vindas para a nossa redação jamais serão reveladas à pessoa que deu a informação. Seu nome será mantido anônimo, tá bom? É uma promessa aqui da nossa redação. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E nunca se esqueça: se Deus é por nós, e então quem será contra nós?